A Giovana no piano, a cada programa que passa, você já falou, hein, Durian? Mais lindo. O número que não pode mais faltar no Vocês programa são tudo da Bela coruja, Itália. Tudo coruja. Giovana, é verdade. Esse piano com você suonando é uma beleza, uma coisa suave, linda, tão bonita, Giovana. Todo mundo pede. Todo mundo pede, é verdade. A Giovana não vai tocar o piano nesse programa. Quando falta uma vez, o pessoal já fica bravo. E eu quero oferecer essa música que a gente tocou pro seu Mário Fiorentino, que tá assistindo a gente seu lá Mário de casa Fiorentino. E ama essa música. Mário! Beijo pro senhor, viu? Bate o Mário. Que lindo. Giovana, essa canção é antiga, hein? É mais antiga que a primeira da Matinata, não? Nossa, mais ainda. Matinata é de 1904. E essa? E essa, Durian, de quando? De quando? 1846. É mesmo? 1846. 800? 172 anos. Nossa, o Durian é tão rápido nas contas, né? É sério? Eu faço muito rápido, muito rápido. Não, mas quem me garante? Eu não sou boa de matemática. Ele falou um número aleatório. Não, 172 anos. Ele é rápido nas contas, viu, Giovana? É isso. Por isso que ele cuida das finanças da Bela e os Tenores, ó. Ah, por meu isso. Deus. Meninos, vamos pra cozinha? Vamos pra cozinha italiana. Vamos já. Lá eu não aguento mais esperar esse fettuccine. Durian, vamos agora pra lá. Vamos lá. Com os nossos queridos Bruno Stipe, o Vitor Stipe, o maestro Feliciano Mota, para a gente fazer a receita do fettuccine al plate, que deve ser maravilhoso, hein? Olha, tenho certeza que a gente vai mangiare troppo adesso. Okay. Nella cantina, você que sabe. Andiamo via! Ah, andiamo, paizão! Si pianta così, si pianta così. Oh, oh, oh.
cha cha pum cha cha pum cha cha pum cha cha pum cha cha pum. Quando si mangia la bella polenta si mangia così, si pianta così, si mangia così. Oh, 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 bella polenta così, cha cha pum cha cha pum cha cha pum cha cha pum. Quando finisce la bella polenta, si pianta così, si mangia così, finisce così. Oh, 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 bella polenta così, cia cia pum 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 cia cia pum. Eu e o gordo não. Aí a gente vem, atravessa tudo, ninguém entende nada que tá acontecendo. Coitado de você, bagunça, cara. Porque os caras são profissionais, nós dois somos o quê? Zé Ruela, ah, velho. É. A gente vem aqui só pra estragar a festa dos não, outros. Não, não, todo não, mundo não, profissional. Fala a verdade, Durian e Giovana, Ismael. Eles cantam bem? Cantam bem? Oh, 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 oh. Bela polenta così, tcha tcha bum, tcha tcha bum, tcha tcha bum, tcha tcha bum. Sabe, é, geralmente, quando dois gordão abraçam o magrelo... Três, eu. Não, calma. Quando dois gordão abraçam o magrelo, se a gente abraçasse a Giovana, ia ser sanduíche de mussarela. Ah. É. Aí quando abraça dois gordão o Vitinho, é sanduíche de mortadela. Entendeu? É a diferença. Ó, entenda uma coisa. A diferença entre pequeno, médio e grande. Nossa. É, fazer o quê, né, meu? Sempre tem umas... Andiamo, Bruno. Hoje eu vou fazer um... Aperta a tecla SAP, voltei pra terra. Ah. Vamos trazer um fettuccine ao plate. Ao plate? É. Ao plate? Ao plate? Por quê? Por quê? É só pra falar na televisão, Bruno. Eu não sei. Não vou, não vou falar. Se você quer saber, vem você que sabe que eu explico. Ah! Ah. Aí sim! Ah, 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 senti, hein? Ah, ah. Ah, tá bonito, gostei, gostei. Muito bom. Cara, para, o maestro tá dando bronca aqui, que ele tá com fome. Vai, ele tá dando bronca. Preciso cozinhar. O quê? Vocês deixam, por favor? O plate. Então, vamos lá, põe pra cá, que vocês ficam zoando com minhas coisas. Ó, primeira coisa que vocês vão fazer, ó. Azeite, Daniel. Azeite. Azeite. Você tá com saudade do azeite? Tava com saudade do azeite. Dá um beijinho no azeite. Mas não bate muito. Bate o perto, amor, hein? É, pra azeite. Ó, agora você pega aqui, ó, um escalopino de filé mignon e coloca um escalopino de filé mignon em cima aqui. Você vai pôr o escalope de filé mignon. Tá bom? Certo. Que beleza. Aí você vai colocar aqui pimenta do reino. Moia a pimenta do reino. Você tá vendo aqui, ó? Moia a pimenta do reino aqui em cima, ó. Fica quietinho só olhando. Moia, você fica tudo com o olho, ó. Moeu a pimentinha do reino. Você vai colocar um pouquinho de salzinho aqui em cima da pimentinha do reino. Ó, no nosso filetinho. E agora já vira, já pega aqui rapidinho. E vira o filé, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Vira o filé. Pronto. Virou o filé, meu caríssimo amigo, você já coloca o bacon. Entra com o bacon, tá vendo, ó? Aqui no cantinho, entra com o bacon aqui. Xananã, xananã, pronto. Pra ele fritando junto. E você tá vendo aqui, ó, que o bacon já começa a soltar a gordurinha dele. Então ele já tá começando a soltar a gordurinha dele. O que você vai fazer agora? Vai colocar o caparro. Capri, capri, capri. Você vem aqui, ó, tchum, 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 tchum. Eu gosto, hein? Ó, põe a alcaparrinha. Tá? A boca do gordão aí dando água na boca. Isso é terrível, terrível. Aí agora, manteiga, manteiga, uma colher de manteiga, mas sem vontade. Isso aqui não é prato pra magro, não, meu. Isso aqui é prato pra quem sabe comer bem, entendeu? Tem sustância. Põe aqui a manteiga, coloca a manteiga aqui pra ela começar a misturar em tudo. Nossa, aí, que cheirinho. Bacanete. Tá escutando o cheiro aí? Tô escutando. Tá escutando o cheiro? Tá, delícia. Tá escutando o cheiro? Delícia. Nesse ponto aqui, nós vamos colocar a massa pra cozinhar aqui, ó. Tá? Estamos colocando o fettuccine pra cozinhar. Você sabe que tem que pôr bastante água, porque é que vai a massa dançar. O baile da pasta. Il ballerina, la ballerina. Lá. Seria bem recheada. Uma lasanha. Lasanha bolognese. Pronto, ó. Tá cozinhando aqui. E aí você vai mexendo aqui pra isso aqui dar sabor. Certo. Tá, ó. Vai mexendo, vai salteando aí. E hoje é meu dia de comer. É verdade, né, cara? Olha o olho grande ali, ó. O guloso. Você
já percebeu que ele, só ele prova. Não, ou ele dá pra você provar, ou ele prova. Porque mesmo dando pra você uma colherada pra você, uma pra ele, você não sabe. Ele sai correndo com o prato. É ligeiro, é verdade, cara. Ó. Pronto, ó. Agora a gente já vai escorrer aqui a massa, ó. Deixa eu pegar meus dois paninhos pra não queimar a patinha do gordinho. Você acha que ele chegou nesse corpinho dele como? Corpinho desse aí. Meu corpinho 3G. Corpinho. É, corpinho de tenor, né? Tenor. Meu avô tinha um irmão que chamava Antenor, ele era desse tamanho. Vamos colocar a pasta aqui agora, ó. Tem tenor. Ó, derruba a água, vocês estão vendo aqui. E agora, ó, põe a pasta aqui em cima. Isso, ó. O segredo, gente, é sempre colocar essa aguinha. Porque essa aguinha aqui, ó, é o que vai dar o sabor tanto do bacon, como do fritinho da carne, então, como da alcaparra, como da manteiga pra dentro da pasta. Era só por esse motivo que a minha não Exatamente, ficava Exatamente, ó, você vai vendo que ela só vai aqui. Só por isso, só por causa dela. Ela vai ficando do jeito certo, vocês estão vendo que ela vai absorvendo. Aquelas que nem sabem a diferença entre fettuccine e espaguete, né? Entendeu? E agora a gente, ó, vocês estão vendo que ela tá do jeito aqui, ó, tá? Ó, bonitinha. Pra não dar briga, o que, que eu vou fazer aqui, ó? É. Pra vocês não ficarem tristes, eu vou cortar o filezinho aqui no meio. Ah, bom. Ó. Ah, entendi. Uma metade é pra mim, outra pra mim. É pra mim e pro Victor. Voltou pro meu lado agora. Eu vou ter pro lado dele. Eu vou ter. Agora é pra ficar. Eu tô triste. Eu tô triste, roubaram o vídeo. Você sabe que na próxima gravação eu vou trazer um fone de ouvido, sabe aqueles tapa-ouvido, sabe? Laranjinha, só pra esse lado aqui, só do lado esquerdo. Quero ouvir só o lado da turma de classe. Isso aqui, mesmo. Como você fez essa carne aí, ó, falou tudo. Né? A gente eu pode vou pegar homenagear o filezinho. Esse dia de hoje, hein, Giovana? Nossos hermanos argentinos, nossos hermanos. Qual é a música? A bela salsinha aqui em cima, você joga a salsinha agora aqui. Também vou botar mais um pouquinho agora de salsinha aqui em cima do meu prato. Pam, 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 pam. E moer a pimentinha aqui na hora, aqui, ó. Moe a pimentinha. Maravilha. E esse prato é o do maestro. Aqui guardado aqui atrás. Mas ele vai trabalhar primeiro. Se não, não vai comer assim, não. Se eu não dou um prato senhor, os caras fazem o quê? Ali, come, maestro. Que isso, maestro? Tem que tocar primeiro, que já vai comer. Agora, vocês, então, enquanto eu sirvo aqui, vocês vão cantar, é isso? Então vai, canta que eu sirvo aqui, vai. Argentina! Acaricia en sueño el suave murmullo de tu suspirar. Como ríe la vida si tus ojos negros me quieren mirar. Y si es mi el amparo de tu risa leve, que es como un cantar. Daría quieta mi vida. Todo a todo se olvida. El día que me quieras, la rosa que rara, se vestirá de fiesta con su mejor color. El viento las zampara. Argentina! Viva
Viva Argentina. Em homenagem aos dois seus irmãos. Quero saber assim, Viva Argentina, e esse é um prato. Você sabe, isso aqui é um prato homenageando os italianos da Argentina, porque tem pasta e carne. Ó, cara antenado. Agora você sabe qual é? Me cuen consuelo. Sabe qual é meu consuelo? Vou comer, cara. Eu vou comer. Vou comer. Deixa o maestro experimentar. Agora hoje até tu! Deixa o maestro. Eu tava achando, tá fome, vai, Durian. Senão você vai. Vai. Você já babou tanto em cima do prato que eu nem quero mais, Durian. Vai, come. Durian, coitado do maestro. Não, dá pro maestro. Ele não dá pra ninguém, não. Come, olha lá. Ele vai levando pra Mariporã o prato, olha lá. Como assim? Como coube tudo isso dentro da sua boca? E explica. Ele até o garfo assustou e fugiu, cara. O garfo ficou com medo de morrer. Até o garfo depois ficou dessa... com medo. O senhor viu? Mas, nossa, é um fominha mesmo, viu? O que é isso? Eu não vou mais churrasco meu na casa dele. Meu Deus do céu, maestro, cara. Eu não vou mais churrasco. Abre a boca, maestro. Vai comer tudo agora, maestro. Vamos ver como é que fica o maestro comendo e tocando na bela tarantela. Andiamo. É, não precisa cantar. La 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 la